Porquê existem dois sexos? Por que razão Deus criou o homem à sua imagem e semelhança como homem e mulher? Será que o ser feminino e o ser masculino são apenas o resultado de uma determinação cultural e social? Ou são antes uma característica ontológica, biológica e também espiritual da pessoa que somos? Deus criou o mundo com grande beleza. Também o ser homem e o ser mulher são uma manifestação visível dessa beleza criadora de Deus. Hoje, no nosso mundo, alguns grupos fazem grande pressão para esbater as diferenças sexuais. Mas já reparou como, à medida que vamos fazendo isso, também vamos perdendo esta beleza do ser feminino e do ser masculino? No programa de hoje, queremos descobrir como a complementariedade entre os sexos, entre o homem e a mulher, são uma manifestação da beleza de Deus e algo tão bom e tão necessário para o nosso mundo. Queremos descobrir como essa complementariedade são uma forma visível de estar no mundo e ser sinal do amor de Deus. E queremos também descobrir como esta complementariedade entre o ser homem e o ser mulher são uma forma tão bela de povoar o céu. Quando o primeiro homem, à vista da mulher, afirma "é osso dos meus ossos e carne da minha carne", ele limita-se a afirmar a identidade humana de ambos. Com esta expressão, parece dizer: eis um corpo que exprime a pessoa. O homem surge agora na dimensão do dom recíproco, cuja expressão é o corpo humano em toda a verdade original da sua masculinidade e feminilidade. Este é o corpo, testemunha da criação como de um dom fundamental e, portanto, testemunha do amor como fonte de que nasceu este mesmo dar. A masculinidade e feminilidade, quer dizer, o sexo, é o sinal original de uma doação criadora e de uma tomada de consciência por parte do homem, varão e mulher, de um dom vivido, por assim dizer, de modo original. Este é o significado com o qual o sexo entra na teologia do corpo. No programa de hoje, conversaremos com a doutora Maria José Vilaça sobre a diferenciação sexual e procuraremos compreender um pouco melhor como esta diferenciação é tão necessária quanto importante para formar homens e mulheres equilibrados e felizes. Conversaremos ainda sobre a ideologia do género e a forma como a teologia do corpo é uma resposta adequada para combater os seus erros. Como cristãos, precisamos buscar no Evangelho a resposta aos grandes desafios do nosso tempo. E este é, sem dúvida, um grande desafio do nosso tempo. Um tempo em que nos querem proibir de ser mulheres e nos perseguir por sermos homens. O meu nome é Sofia Nascimento. Bem-vindo ao programa Teologia do Corpo. Hoje é a nossa convidada a doutora Maria José Vilaça, psicóloga, mãe de 3 filhos, presidente da Associação de Psicólogos Católicos. Vamos estar à conversa sobre a ideologia do género e a teologia do corpo. Doutora Maria José Vilaça, bem-vinda novamente à Canção Nova e ao nosso programa. É uma alegria recebê-la novamente. Obrigada. Tenho muito gosto em estar aqui outra vez. Outra vez, que bom. E vamos já começar o nosso programa perguntando de uma forma clara e breve, diga-nos o que é a ideologia do género. A ideologia do género é uma ideologia, como o próprio nome indica, que constrói toda uma antropologia, toda uma visão da pessoa humana, baseada na ideia de que o sexo biológico pode ser diferente do sexo, da orientação sexual ou do sexo psicológico, digamos. Ou seja, que homens, o facto de se nascer com o sexo biológico de homem não quer necessariamente dizer que a pessoa se sinta homem ou que a pessoa tenha uma atração sexual por mulheres. Portanto, digamos que separa, não é? Faz uma ruptura entre a parte biológica da pessoa, o corpo, e a parte psicológica, digamos. Nesse sentido, essa ideologia, ela atenta contra os princípios da biologia? Ela atenta contra os princípios da realidade. Porque nós nascemos com um corpo, com um determinado sexo, essa é uma realidade que todos nós constatamos e, portanto,
isso há de ter algum significado na pessoa que nós somos. Como nós já aprendemos na teologia do corpo, o corpo revela quem nós somos. E o facto de ser homem ou mulher, biologicamente falando, tem alguma coisa a dizer sobre a pessoa que nós somos. Portanto, sobre a vocação a que somos chamados, sobre a forma de amar a que somos chamados. Portanto, nós funcionamos como um todo, uma unidade, e a ideologia do género separa essa unidade. Diz, o que o meu corpo faz não tem nada a ver com a pessoa que eu sou. Eu posso escolher, se me sentir mulher num corpo de homem posso mudar. No fundo, é isto. Isto, no fundo, tem como base uma coisa que até não parece muito errada. Digamos que isto nasceu com a constatação de que as mulheres eram muitas vezes submetidas a abusos de poder por parte dos homens numa sociedade desigual, não é? E, portanto, com esta ideia de que o ser a maternidade, esposa, tudo isso eram condições que diminuíam a mulher e que a tornavam sujeita ao domínio do homem numa sociedade machista. Então, com esta ideia como base, criou-se esta ideia de que temos que promover a igualdade. Uhum. E é certo que temos que promover a igualdade, só que desta igualdade faz parte o direito a cada um ser o que é, o direito à diferença. Ao promover a igualdade no sentido de anular todas as diferenças sexuais, criou-se uma ideologia que, pelo próprio nome, como o próprio nome indica, é algo que vai contra a realidade. Portanto, no fundo, esta ideologia, ela parte da mesma, daquela ideia marxista, que a primeira forma de luta de classes era a luta entre o homem e a mulher. E parte, sim, um bocadinho de que o homem exerce o seu poder sobre a mulher, e então, para acabar com isso, acaba-se com a diferenciação, exatamente, sexual. Exatamente. Mas não se cria aqui uma confusão ainda maior, ou seja, temos dois sexos, o homem e a mulher, o masculino e o feminino, e agora com essas opções todas não passamos a ter uma panóplia de coisas confusas. Em vez de sexo, passamos a ter género. E géneros podemos ter 50, enfim, isso não é que pior. Eu acho que é uma confusão muito grande. Mas justamente porque é uma ideologia, não corresponde à realidade. E, portanto, pode-se inventar até onde a imaginação nos permitir. E é sempre fuga da realidade. É sempre algo que estamos a tentar encaixar à força num construto mental, não é? Uma das coisas que me faz mais confusão na ideologia de género é, a primeiro, ter-se passado da ideia de que eu escolho aquilo que sou. Quer dizer, o género que eu quero ter é uma aquisição cultural. Portanto, eu sou... Não estou vinculada a uma biologia, mas estou, digamos, aculturada por uma socialização. Fui ensinada desde pequenina que as mulheres têm determinados gostos, determinadas ocupações do tempo, determinadas preferências, e por isso é que me tornei mulher. E, portanto, se isso é assim, então eu posso mudar isso. Por exemplo, proporcionando uma educação que seja radicalmente igual entre meninos e meninas, em que possam brincar com os mesmos brinquedos, que possam ter as mesmas atividades, que nunca ninguém lhes diga, és rapaz, portanto gostas mais de carros, ou oferecer carros e brinquedos mais masculinos, és menina, oferecer coisas mais bonecas e não sei o quê. Se nunca ninguém lhes disser isto, então eles vão ter a oportunidade de desenvolver aquilo que lhes quiserem. Não é? Isto é o que diz a ideologia de género. E, portanto, é uma ideia, parte de uma ideia de construção social. Por outro lado, a mesma ideologia de género defende que, se uma pessoa é homossexual, a responsabilidade não é sua porque nasceu assim. Uhum. Então, se nasceu assim, já não estamos a falar de uma questão cultural ou socialização, não é? Estamos a falar de uma coisa completamente diferente, de uma coisa biológica, no fundo. Portanto, a mesma ideologia do género consegue arranjar a maneira de encaixar estes construtos conforme todos. Conforme lhe dá jeito. Conforme dá jeito, conforme, exatamente, dá jeito. Mas isso é confuso. Mas há uma questão aqui que é, quando fala, não pomos o menino a brincar com carrinhos ou a menina a brincar com bonecas para não determinar os seus papéis no futuro, mas para quem tem filhos pequenos, nós oferecemos esse tipo de brinquedos exatamente porque a criança tem mais apetência. Ou seja, não há...
pode haver uma construção social, mas antes disso há uma natural apetência dos meninos para atividades físicas mais agressivas e mais robustas e das meninas para atividades físicas mais delicadas. Há uma apetência natural, não é assim? Completamente. Nós verificamos isso muito na realidade. Quer dizer, quando não queremos manipular a realidade para a tornar uma coisa como nós temos na nossa cabeça, então, quando nos limitamos a constatar a realidade, é isso que nós constatamos. De facto, os rapazes e as raparigas, os meninos e as meninas têm, naturalmente, apetências diferentes, comportamentos diferentes, gostos diferentes. E toda a gente sabe, toda a vida ouve a chamada Maria Rapaz, ou o rapaz que não gosta de jogar futebol. Isso não faz dele menos rapaz, nem faz dela menos rapariga o facto de gostar de subir às árvores e de fazer coisas mais, enfim, mais físicas, digamos. Não. É assim, são características da personalidade. Agora, não é justo agarrar numa coisa da personalidade, como, por exemplo, um rapaz que não gosta de jogar à bola, e de repente começar toda a gente a dizer se calhar és gay, porque não gosta de jogar à bola. Isso não é justo para ele, porque ele podia ser, e certamente é, um rapaz normalíssimo, só que por acaso não gosta de jogar à bola, não é obrigado a jogar à bola, e é um rapaz e gosta de raparigas, a seu tempo. Se desde que é pequeno lhe começam a dizer que isso significa que ele vai ter que gostar mais de rapazes e significa que ele é gay, não é? Ele próprio, aí sim, estamos a fazer uma violência sobre a criança e uma determinação de papéis sociais à força contra a própria pessoa, não é? Qual é o dano, o prejuízo que esta ideologia do género causa no concreto da mulher? Porque disse que ela começou por ser... observando que a mulher era submissa ao homem e que tinha aqui uma questão de poder, então ela apresenta-se como uma resposta, uma possibilidade da mulher escapar ao poder do homem. Mas, na realidade, em alguns países esta ideologia do género já está até implementada e estudada. Na realidade, qual é o efeito que esta ideologia tem sobre o género feminino? Sobre a mulher. É assim, o que fizeram com a mulher foi, no fundo, obrigá-la a deixar de ser mulher para ser um membro de pleno, para estar plenamente na sociedade, teve que se tornar igual ao homem. Portanto, deixou de ser mulher. E isto nunca acontece, não é? Porque as mulheres têm características diferentes dos homens. Até a forma como a mulher agarra as tarefas que lhe são dadas na família, no trabalho, na sociedade, é diferente dos homens. Todos sabemos que a mulher tem umas características de multitasking, de fazer muitas coisas ao mesmo tempo. Todos sabemos que os filhos saem da barriga das mães e elas têm que cuidar deles quando são pequeninos. Portanto, a mulher tende a depois apropriar-se de tudo para não deixar nada pendente e é super mulher e vai perdendo características básicas do que é ser mãe, ser feminina, tudo isso, mas agarra tudo, torna-se cada vez mais parecida com o homem e cada vez mais parecida com uma super mulher que faz tudo. E isto não é bom para ela, não é bom para a família e é péssimo para os homens. Eu penso que hoje em dia estamos a ver que a ideologia de género teve uma consequência dramática sobre a mulher, mas também sobre a família em geral, porque tem uma consequência dramática sobre o papel do homem na sociedade. O homem não compete naturalmente com a mulher. Portanto, quando a mulher agarra tudo, o homem começa a não saber qual é o papel dele. E então torna-se assim uma coisa estranha do género, eu não posso ser muito homem porque senão vão-me acusar de ser machista. Não posso querer cuidar da minha família senão vão dizer que eu sou machista ou que sou dominador ou outra coisa. Portanto, começa a ficar um bocadinho tipo desorientado. E agora qual é o meu papel aqui? Não é? E vemos homens que se refugiam em coisas de crianças, em jogos, em interesses infantis, que não se preocupam muito com o bem-estar da família. É uma coisa assim mais emocional, mais sentimental. As próprias relações com as mulheres tornam-se assim uma coisa... adolescente. Completamente. O Papa fala em personalidade adolescente neste exatamente âmbito, não é? E as mulheres desenvolvem, de uma forma que eu diria quase patológica, uma espécie de sentido de super-mãe, não é? Inclusive sobre o marido. Isto não pode trazer nada de bom para a família, não é? Depois, além disso, a generalização da família baseada numa união entre dois homens ou duas mulheres
que não é família, mas que quer, a ideologia de género quer impor como sendo família, também traz danos graves à família, não é? E à educação das crianças, porque e temos, enfim, inúmeros casos de pessoas que foram educadas em famílias do mesmo, com pais do mesmo sexo, e que se queixam brutalmente e dizem, e todos sabemos que isso não é bom para as crianças. As altas taxas de perturbações de saúde mental e até de suicídio nestas famílias são consideráveis. Por exemplo, em transexuais, a taxa de suicídio é da ordem dos 40%. Transexuais são as pessoas que mudam de sexo com tratamentos hormonais e também biológicos. E que hoje em dia quase que já se passou a fase de lutar pelos direitos dos homossexuais para se entrar a lutar pelos direitos dos transexuais. Agora é assim a nova cavalo de batalha, não é? E de facto, o que é que a ideologia de género diz? Diz, pois, porque eles de facto têm essa elevada taxa de suicídio porque a sociedade não os aceita como normais. E nós sabemos que isso não é verdade. Porque se eles se sentissem realmente bem no seu papel, independentemente da sociedade os aceitar ou não, se eles se sentissem realmente bem, eles não se suicidavam. Eles procuravam lutar por aquilo que acham que é a sua verdade, a sua realidade. Mas a verdade é que se sentem fraturados, sentem-se em ruptura, sentem-se infelizes. E isso, de facto, é porque aquilo não é uma forma de viver que seja compatível com a realidade. Portanto, aquilo que nós observamos, e existem até já estudos que foram feitos nos países do norte da Europa, onde a ideologia do género está mais, já mais dentro da cultura e das instituições, e são estudos que dizem exatamente isso, que ao fim de alguns anos desta ideologia, os danos e os prejuízos causados sobre o homem, a mulher, as crianças, independentemente da orientação sexual, são graves. Por outro lado, estes estudos também revelam que há uma verdade ontológica dentro do ser humano que grita como que por cima dessa ideologia. E eu pegava aqui para falarmos da teologia do corpo. Alguns autores acreditam que a teologia do corpo, São João Paulo II, é um antídoto a este veneno. Concorda com esta afirmação? 100%. Concordo 100%. E em que medida é que a teologia do corpo é a resposta? Bem, desde já, em primeiríssimo lugar, porque a teologia do corpo, o que nos vem falar é da unidade. É de unidade que eu tenho com o meu corpo, não é? como nós dizemos tantas vezes, eu não tenho um corpo, eu sou um corpo, não é? Portanto, esta unidade da minha psíquica e física é fundamental. E depois, porque isto, a teologia do corpo nos ensina a importância e nos ensina a fazer famílias felizes. E a família é o que está na base da sociedade. Portanto, se nós partirmos da antropologia de João Paulo II, que é a antropologia cristã, para fundamentar uma sociedade em famílias fortes e felizes, é completamente diferente, não é? É, no fundo, é aderir a uma realidade que nos é dada e viver a partir dela, não é? E construir uma cultura a partir da realidade, construir uma cultura de vida. Respeitando esta beleza do ser respeitando feminino a beleza, exato. E do ser masculino. Respeitando a diferença. É tão importante ter o direito à diferença. Não é? E como psicóloga, este direito à diferença, este respeito, é importante para o nosso equilíbrio psíquico? Porque quando falava no ser uma super mulher, creio que muitas de nós viveram essa experiência na pele. O querer ser uma super mulher e depois, às tantas, fugirmos o chão. E muitas de nós acabam numa grande depressão exatamente por tentarem ser super em tudo e não conseguirem. Claro. Não é suposto sermos super. Não. Nem homens nem mulheres. Nem homens nem mulheres. É suposto... O único que é super é Deus. É super. Nós somos filhos. E a teologia do corpo também nos ensina isso. Tudo parte desta premissa. Que nós, primeiro que tudo, temos de aprender a ser filhos do mesmo pai. Por isso somos irmãos, entre homens e mulheres, não é? Mas somos diferentes e somos todos filhos. E se não aprendemos a ser filhos primeiro, e ser filhos significa também aceitar a realidade que me é dada por outro, pelo pai. Portanto, aceitar quem eu sou na especificidade masculina e feminina. Se não aprendemos a ser filhos, temos muita dificuldade depois em vir a ser pais equilibrados. Portanto, é todo um processo. Aprendemos a ser filhos, irmãos, pais... enfim.
quando toca aí na aprendizagem do aprender a ser filhos de Deus, a dimensão da oração na vida da família, na educação dos filhos, é fundamental para nós aprendermos a aceitar a diferença na nossa criação, a aceitar que somos um corpo. Considera isto importante. As famílias haviam de investir mais na, não só na catequese, mas na vivência da oração em família. Sim. Sim, porque, repara, as pessoas quando rezam colocam-se na posição certa diante de Deus, que é manter um diálogo equilibrado com Deus durante a vida inteira, não é? em cada instante da vida estar em diálogo com Deus. Colocam-se na posição de filhos. E surge naturalmente aquela gratidão, não é? E até a contrição por aquilo que não se fez bem e o desejo de fazer bem, o desejo de agradar ao Pai. Portanto, isso faz com que depois toda a vida se vá naturalmente conformando com este desejo de agradar ao Pai. Portanto, só pode ser bom, não é? E ensina, ver os pais a rezar, ensina aos filhos como ser adultos, como ser família, como fazer uma família feliz, não é? E uma última pergunta. Nós, quando na nossa sociedade hoje, a ideologia do género tem entrado, a mim parece-me, assim, de uma forma sorrateira. Uhum. Embora já esteja nas nossas escolas e agora já comece a estar até de uma forma escandalosa, mas tem entrado de alguma forma discretamente. Uhum. Quais são os termos que nós, enquanto cristãos, devemos estar atentos e que nos indicam que claramente estamos diante de uma ideologia do género e de uma tentativa dessa ideologia se impor nas nossas escolas, nos nossos ambientes de trabalho? A ideologia de género tem uma característica, que é manipular a linguagem. Uhum. Portanto, há certas palavras que foram criadas para definir conceitos e que são especificamente estudadas para banalizar ou reduzir a violência das coisas, não é? Uhum. Por exemplo, a história do dizer género em vez de dizer sexo, não é? E depois tratar toda a questão da maternidade como uma questão de saúde reprodutiva, uhum, como se a maternidade fosse uma doença, portanto passa a estar encaixada na... esse tipo de manipulações, por exemplo, as questões ligadas ao aborto, passar a chamar-se IVG, interrupção voluntária de gravidez, como se se interrompesse alguma coisa, que é obviamente mentira, porque não se vai retomar, não é? Mas parece que é menos chocante, não é? E o chamar, e usar a palavra parentalidade? Tirar o conceito de mãe e de pai, não é? E passar a chamar parentalidade, o poder parental, no caso do divórcio. Uma relação que existe, mas que não é tão forte como a relação de mãe e de pai. E que, em última análise, vai tirando a pouco e pouco aos pais a responsabilidade dos seus filhos. E é engraçado, porque noutras ideologias que nós já provámos, infelizmente, como, por exemplo, o comunismo e o nazismo, que são aquelas que estão mais recentemente na nossa memória, verificou-se sempre que a educação dos filhos foi, a pouco e pouco, sendo retirada aos pais. Que é o que está a acontecer. Quando nas nossas escolas se faz a educação para a ideologia de género, a pouco e pouco estão a retirar aos pais o poder de educar os filhos. E estão a ensinar aos pais coisas que os filhos não... ensinar aos filhos coisas que os pais não controlam e que não sabem e que não estão dentro. Exatamente como se fez no nazismo e no comunismo. Retirar, portanto, dividir a família, separar a família, tirar às pessoas os seus papéis normais na família, o homem já não sabe o que é, a mulher não dá, e retirar os filhos para serem educados por um Estado que impõe uma ideologia. Na sua opinião, todo esse trabalho, qual é que é o grande objetivo disso? É destruir a família. Destruir a família? É, porque uma sociedade forte tem que ter famílias fortes. Se não há um conjunto de famílias fortes a lutar pela liberdade das pessoas, a sociedade fica à mercê do poder totalitário de quem quer mandar. As pessoas tornam-se mais frágeis e, por isso, mais submissas. Completamente. Ou seja, com esta ideologia, aquilo que vai acabar por acontecer é que as pessoas, em vez de afirmarem a sua autoridade e a sua independência, acabam por se submeter a um poder. Exato. Ainda mais, com uma escravidão ainda maior. Exatamente. Os cristãos têm andado muito distraídos nesta matéria. Muito. Parece-me a mim.
Onde é que podemos encontrar mais informação? Onde é que podemos saber mais sobre este assunto? E principalmente, o que é que podemos aprender na Igreja que nos ajude a responder? A Conferência Episcopal Portuguesa emitiu em 2013, 14, já não sei bem, mas está no site da Conferência Episcopal, um documento sobre a ideologia de género, muitíssimo bem feito, e eu recomendo vivamente que vão lá, porque está muito bem feito. Conferência Episcopal Portuguesa, a CEP. Está tão bem feito que outras conferências episcopais de outros países, e mesmo no Vaticano, pediram este documento e têm-no utilizado para falar sobre isto, para divulgar isto. Está muitíssimo bem feito. Eu acho que é um documento que é uma pena não saber de cor. Então nós vamos ajudar aqui na divulgação deste documento. Chegámos ao fim do nosso programa. O tema da ideologia do género dava para muitos outros programas, pode ser que voltaremos a falar. Ser homem e ser mulher é realmente uma forma complementar de sermos seres humanos. A teologia do corpo é uma resposta adequada que a Igreja Católica também nos oferece a nós cristãos para sabermos estar à altura de responder a estes desafios. O cristão deve ser informado e esclarecido e deve saber dar uma resposta concreta, direta, segura aos problemas que se lhe apresentam no seu dia-a-dia. Esta ideologia não penso que é uma coisa assim ainda tipo fantasia, na realidade ela é bem real, bem concreta, está nas nossas escolas, a afetar os nossos trabalhos, a vida dos nossos filhos e a nossa também. Por isso, informe-se, saiba mais. Foi uma alegria poder estar consigo e ter levado até si o programa Teologia do Corpo. Deus é o ponto de partida e onde vamos ficar, pobreza ou falta.